Você vai Vai contar sair, comigo? eu tô atrás de você e você atrás de mim. Era ali que eu tenho que pegar aqui. Só não vou conseguir controlar a fila, então. Aí eu tiro. Eu já tô de boa. Só esse fio aqui que eu vou puxar um pouquinho. Senhor, amigo, pelo amor. Tudo bem, tranquilo? Sim, olhem os fios. Oxímetro 100%. A Rose tem que tomar cuidado com o oxigênio da Rose. Não, da Rose tá atrás de mim. Você tá de boa com o peso aí, Rose? Da Rose não precisa ficar na frente. Filha! Amor, deixa. E uma vez? Consegue?